Essa é a My Mixer Bottle. Para os mais chegados, é a garrafinha mixer do momento. Para quem não conhece, ela funciona da seguinte forma. Comece pegando seus ingredientes favoritos. Coloque tudo dentro dela. E clique 2 vezes no botão. E voilá, simples assim, e sua batida está pronta. Agora é só aproveitar e clicar no link da bio para garantir a sua.